Programa livre para todos os públicos. Olá, você que nos acompanha sempre pelo nosso Sons da Casa. Nesta semana, o nosso programa exibirá um especial inteiro com a vida e a obra de Roberto Menescal. Menescal veio especialmente à casa de Vovó Dedé para gravar na TV Dedé junto com o pianista Diogo Monzo e o contrabaixista Bruno Rejan. Um show de bossa nova que ficará marcado para todos sempre na memória de todos nós da casa de Vovó Dedé, que criamos, produzimos e exibimos esse grande programa. Agora, fiquem com Roberto Menescal na casa de Vovó Dedé. Dia de luz, festa de sol, tudo é verão, tudo isso é paz, tudo isso traz a presença de Roberto Menescal à casa de Vovó Dedé. Acompanhado pelo pianista e compositor Diogo Monzo e o contrabaixista Bruno Rejan, Menescal se deslumbra e se emociona a cada passo que dá no interior da nossa instituição. Roberto Menescal é uma das histórias mais bem contadas da música brasileira. Compositor, instrumentista, produtor musical, criador de trilhas para cinema, Menescal é tanta coisa em nosso ambiente artístico que seria impossível classificá-lo de um só modo. Fica combinado assim: Roberto Menescal é um desses filhos mais queridos da música, mãe que o acalentou com um carinho maior, aquele carinho que a gente pode dizer que é a afinação da afinação. Desde os primeiros passos nas noites do Rio de Janeiro, onde foi um dos maiores criadores da bossa nova, Roberto Menescal lançou um estilo todo pessoal como músico. E sem exageros, podemos chamá-lo de músico dos músicos. Sim, porque foram quase todos os músicos deste país que já cruzaram a harmoniosa trilha sonora criada por Roberto Menescal ao longo desses anos. Achamos que o destino traça seus caminhos musicais por umas pautas cheias de curvas, que se alinham no final feliz. Numa dessas manhãs do eterno verão cearense, Menescal veio à casa de Vovó Dedé. E que parceria se formaram. De um lado, um artista genial. Do outro, uma casa que reverbera som por todos os lados. Numa ponta, um músico que deu vida a muitas carreiras famosas. Da outra, uma casa que procura dia a dia formar artistas e cidadãos de bem, tudo com o objetivo de contribuir na construção de uma sociedade mais justa. A empatia foi imediata. Casa de Vovó Dedé e Roberto Menescal possuíam um mesmo tipo sanguíneo musical, as mesmas intenções, as mesmas vibrações diante do belo. No palco da sala de concertos Mansueto Barbosa, o pianista e compositor Diogo Monzo, que assinou os arranjos das músicas tocadas no encontro, e Bruno Rejan, com o contrabaixo, esperava um mestre empunhar seu violão e consagrar de vez esse encontro com o selo da genialidade. E é isso que vocês vão ver agora. Tudo inteiramente produzido pela casa de Vovó Dedé. Além do encontro franco e frontal de Roberto Menescal em parceria com Diogo Monzo e Bruno Rejan, vocês vão saber como começou a bossa nova. Vão conhecer um pouco da sua carreira, vão ver em que ambiente tudo se deu e, principalmente, esse encontro entre um mestre e uma instituição que pode se considerar a casa onde a música soa em tom maior. Assista agora como foi o encontro do mestre Roberto Menescal com a casa de Vovó Dedé. Bom programa a todos! Importantes notícias locais. O seu repórter Esso lhe é oferecido pela Esso Brasileiro de Petróleo.
Amigos, isso que fala o repórter Esso, testemunho ocular da história. A Rádio de Hamburgo, depois de transmitir o crepúsculo dos deuses durante muitas horas, acaba de anunciar: o Führer morreu. Terminou a guerra, terminou a guerra, terminou a guerra. The heart of European civilization is beating strong again. Paris is free. This is the end of 4 years of Nazi rule in Paris. Once more it is the city of life. Em meados do século XX, o mundo se encontrava à beira de um ataque de nervos. Duas guerras haviam marcado dolorosamente esse tempo histórico. As nações se encontravam em estado de aflição e os homens, com os olhos ansiosos, buscavam nas artes e no entretenimento uma válvula de escape. Uma fuga para curar as cicatrizes físicas e emocionais para tempos tão difíceis. Na música, o jazz norte-americano se impunha como um estilo que estaria na costura das tessituras melódicas de todo o mundo. Walter Cronkite reporting. War years always bring on new fads and tastes. And the strangest taste around is the excitement generated by the musical noise called jazz. This strange music has been accused of everything, including the bad weather and the present decay in morality. Mesmo nos tempos de guerra, sua melodia e harmonia liberavam composições, garantiam a músicos a possibilidade de elaborarem linhas melódicas bem mais livres. E se existia uma palavra valorizada naquele tempo, com força enorme, era a palavra liberdade. O Brasil, que havia entrado na guerra com seus pracinhas, resgatava o samba dos morros e acrescentava algumas pitadas inovadoras adquiridas no contato com a cultura de outros povos. Felizmente, a guerra havia trazido, pelo menos, uma aproximação entre os diversos grupos humanos, mesmo que de forma tão penosa. Aí Ismael perguntou: o que é o samba? Aí o Donga cantou. A partir do samba rasgado, nossos compositores enveredaram por caminhos melódicos diversos. O samba-canção fez enorme sucesso, trazendo em sua estrutura musical um gosto de amargura e em suas letras o pessimismo que era característico em quase todos os países onde a música se elaborava como um desabafo. Mas não esqueça que você foi minha um dia. A dor de amor parecia trazer a dor existencial como signo das penas sofridas durante as contendas bélicas que deixaram tantas vidas suspensas. Espinho não machuca flor. Na França, o existencialismo de Sartre era consumido como a filosofia determinante de um estilo de vida cinzento, amargo. Mas um novo clima começou a surgir a partir da reconstrução de muitos países. As novas ondas, como a Nouvelle Vague, na França, começaram a introduzir um espírito mais otimista e indutor da esperança no cotidiano de todos os povos, apesar do começo da Guerra Fria. Todos queriam renascer, revigorar-se, apostar e trabalhar para um presente e futuro concretamente novo. Matar! Qu'est-ce qu'il y a encore? D'abord, avant de jouer la comédie, on salue les spectateurs.
Vamos saltar agora para o nosso ambiente brasileiro no que diz respeito à música. A nossa turma de compositores, arranjadores, instrumentistas e cantores começaram a compreender esse milagre do surgimento de uma nova era, de um novo jeito de ser e viver. Enfim, de uma nova voz. Essa bossa nova que nos deu um artista como Roberto Menescal. Aí está a dúvida. A bossa nova nasceu independente, sem um criador preciso numa data exata? Não teria sido Roberto Menescal, Tom e Vinícius, João Gilberto, Carlos Lira, Johnny Alf e tantos outros que nos deram a bossa nova? Seja lá como for, este é o momento de fazer a homenagem a Roberto Menescal e a bossa nova. Sem muito questionamento, música se explica por si mesma. Temos toda a certeza de que você reconheceu na execução dessa música a presença, entre todos os músicos geniais que o acompanham, o gigante da MPB e um dos grandes responsáveis pelo surgimento dessa bossa nova, esse jeito novo e diferente de compor, tocar e cantar, Roberto Menescal. É isso mesmo! Como supomos antes, o compositor, arranjador, instrumentista, um dos homens que colocou cimento na pedra fundamental da bossa nova, esteve aqui, na casa de Vovó Dedé, para nos presentear com um show do qual participaram o pianista Diogo Monzo e o baixista Bruno Rejão. Pra
sentir a categoria de uma apresentação dessas? Isso, na verdade, é um documento histórico que a TV Dedê, a TV da casa de vovó Dedé, reserva em sua prateleira mais valiosa dentro das comemorações dos seus 30 anos de existência. Gente, hoje nós recebemos o Roberto Menescal, esse ídolo da nossa música popular brasileira, da nossa música brasileira. E Roberto, explica um pouquinho como que foi a chegada no Rio. Era assim, em Vitória, mas vim pra cá, morei aqui um pouco, né? Até os 3 anos de idade, depois que a gente foi pro Rio, né? E aconteceu essas coisas que, 1955 em diante, assim, a gente sentiu que tinha uma mudança, sabe? A gente queria uma coisa, não sabia o que que era. Mas fomos nos juntando e a gente começou a achar que a gente fazia um samba moderno. Não tinha o nome não, samba moderno. Que é isso que vocês fazem? Samba moderno e tal, né? E foi mais um, foi chegando. E gente nova, como a Nara tinha 14 anos quando começou isso, né? E aí, de repente, deram o nome, não foi nem a gente. A gente foi fazer um show e cheguei lá, estava escrito assim, Silvia Teles e o Grupo Bossa Nova. E eu fiquei assim, de, pô, o Grupo Bossa Nova não vai ficar chateado da gente entrar de repente? Pensei que era um outro grupo que estava lá. Falei, não, é que eu não sabia o nome de vocês, botei Bossa Nova. Aí a gente, oba, é nossa, né? Que tal a gente ouvir agora um pouco mais de uma música composta por Menescal e Boscoli e que fez tanto sucesso? Aliás, vamos combinar aqui. Tudo aquilo que Menescal toca os dedos vira som em tom maior. Roberto Menescal nasceu em Vitória, mas se tornou carioca muito cedo. Anexou à sua origem o espírito do Rio de Janeiro, que impregnou toda a sua obra construída por ele. Menescal começou toda a sua trajetória artística acompanhando outra artista símbolo da Bossa Nova, a cantora Silvinha Teles, com quem viajou o Brasil de ponta a ponta.
não demoraria muito para Roberto Menescal criar sua própria estrutura musical através do conjunto Roberto Menescal. E como dizemos hoje, era composto só por feras, gente pertencente à mais luxuosa nata da música nessa seleção de artista. Seria uma temeridade citar os nomes que cantaram ou que tocaram com Roberto Menescal, porque Roberto tocou com quase todo o nome que brilhou na música popular brasileira entre os anos 50 e os dias de hoje. Oi, gente, continuamos pela sala de concertos do Monsieur Barbosa e agora do meu lado está Diogo Monzo. E Diogo, eu gostaria que você falasse um pouquinho sobre esse dia de hoje, essa presença do Roberto aqui na Casa de Vovó Dedé. Qual a importância desse dia para você e para as pessoas que você sabe que fazem a Casa de Vovó Dedé? Eu acho que é um momento assim mágico para o projeto, porque Roberto Menescal, ele não é só um músico, um compositor. Ele é uma referência da música internacional, da música brasileira, é um dos fundadores da Bossa Nova e alguém que está na ativa, pessoa humilde, uma pessoa simples, que gosta de música, gosta de tocar. Então, estar com Roberto Menescal é sempre um aprendizado assim, de vida, de simplicidade e de paixão por música. Então, é um momento realmente que eu acho que é um momento muito mágico assim, para a Casa de Vovó Dedé, que é uma casa que tem formado tantos músicos. Roberto Menescal acompanhou nota a nota, verso a verso, os primeiros momentos da Bossa Nova. Nome que, segundo ele, foi improvisado de última hora por falta de uma determinação para aquele movimento inovador. O movimento, na verdade, tratava apenas de um grupo de artistas que não obedecia a determinadas normas convencionais de composição, criando uma sonoridade de alcance universal. Basicamente, a regra principal e lei número um eram encontrar-se todas as noites no apartamento da família da Nara Leão para fazer um sonzinho aconchegante, cheio de vitalidade, com forte influência do jazz, mas sem perder, em nenhum momento, sua característica brasileira. Essa diferença se estabelecia principalmente pela batida. Ouvi falar do João muito antes dele gravar, antes de qualquer coisa. E um dia era boda de prata de meu pai e minha mãe. Eu tava de terno e gravata lá, vendo os convidados, né? Abrindo a porta para as pessoas. Aliás, sempre fui porteiro, né? E aí tocou a campainha, rapaz. Eu fui atender, tinha um cara de manga de camisa, que era o único no dia. Nem me perguntou nada, só falou assim: "Você tem um violão aí?" Eu digo: "Olha, violão eu tenho, mas qual é, né?" Ele falou: "E tem um lugar pra gente tocar?" Eu digo: "Então vem pra cá, entra aqui." Levei ele pra um quarto, também não sabia quem era o cara. Tinha um quarto que eu dormia. Nós passamos assim no meio daquele pessoal todo, que era uma festa bem grande. E ele começou a tocar, sabe o negócio? "Você é João Gilberto?" Ele falou: "Sou." "Por quê? Você me conhece de onde?" Digo: "Já ouvi falar e tal." Aí eu tirei a gravata, o paletó e me mandei, né? Cheguei 10 dias depois em casa. Vai, minha tristeza. O violão de João Gilberto já conseguira um toque bem diferente. Cabia aos outros compositores seguirem um esquema melódico cheio de novas harmonias e letras cheias de sol, céu, sal e mar, dentro de um clima que tivesse aroma e cor de Rio de Janeiro. Nisso, Roberto Menescal e seu parceiro mais constante, Ronaldo Boscoli, eram mestres. Eu gostaria de lembrar de uma grande amizade, que era com o Ronaldo Bosco. Ele fala pra gente essa amizade. Como é que era essa amizade? Essa amizade é estranha, porque o Ronaldo é tudo ante eu. Né? Eu sou tudo ante Ronaldo. Mas a gente viu que a gente se completava. Né? Ele era a noite, eu era o dia. Né? E a gente se completou muito. Foi assim o grande letrista que eu tive na vida. Né? Puxa, foi um cara sensacional. Thank you.
Conheça agora mais uma ação do projeto Barra Mundo da Casa de Vovó Dedé, compartilhando ideias, promovendo arte e cultura e fortalecendo a economia da Barra do Ceará. Yeah. Está construindo? Vai construir? Vai reformar? Não tem mais dúvida. A resposta para todas as questões de acabamento da sua construção está na Global Construções. Trabalhamos com material de primeira qualidade e um atendimento especializado para realizar os melhores e mais seguros serviços de acabamento do ambiente que você está criando ou modificando. Tintas das mais variadas marcas e tipos, pias, torneiras, enfim, todo, mas todo o material mesmo para o seu acabamento e tratamento hidráulico está na Global Construções. E então, não perca tempo, venha fazer o seu orçamento na Global Construções. Avenida Leste Oeste, 4752, Barra do Ceará. Yeah. Se você está indeciso na venda, compra, troca ou financiamento da sua moto, as dúvidas chegaram ao fim. A Milton Motos resolve qualquer dessas questões com um serviço da mais alta qualidade. Na Milton Motos você encontra a valorização mais vantajosa da sua moto usada e os melhores preços e condições para adquirir aquela moto novinha que você tanto sonha. E na Milton Motos você encontra tudo em peças, acessórios e serviços para qualquer necessidade de manutenção da sua moto. Procure nossos serviços. Venha conferir. Milton Motos, Avenida Leste Oeste, 4744, Barra do Ceará. Yeah. Roberto Menescal viu abertas as portas da produção musical. O talento e experiência do músico uniram-se para o empreendimento da sua primeira produção musical com Wanda Sá. O LP Vagamente comprovava-se desse modo o jeito para a coisa. E Menescal não parou mais, com uma torrente de produções musicais tomando prumo e rumo em sua vida. Roberto Menescal, pode-se dizer sem receio, é responsável pela carreira dos grandes talentos brasileiros, em diversos estilos, ampliando, corrigindo, sugerindo, modificando, aprimorando modos de cantar e tocar dos nomes que ao seu lado se destacam em nossa música por esse mundo afora. Thank you.
Conheça agora mais uma ação do projeto Barra Mundo da Casa de Vovó Dedé, compartilhando ideias, promovendo arte e cultura e fortalecendo a economia da Barra do Ceará. Yeah. Você sabe que a Filadélfia Barbearia trata os seus cabelos dentro dos padrões do visagismo. Isso quer dizer que, por lá, o atendimento leva em consideração o seu jeito de ser para executar um corte e tratamento capilar de acordo com todas as suas características pessoais. Na Filadélfia Barbearia, esse é o ponto máximo do seu atendimento. E tudo é feito dentro de um ambiente preparado com o que há de mais moderno. Cada profissional que atende você está preparado em cursos internacionais, usando produtos das melhores marcas para seu visual ficar do jeito que você deseja. E na Filadélfia Barbearia, todo cliente é muito, muito especial. Visite e se torne mais um cliente especial da Filadélfia Barbearia. Nosso endereço é Avenida Leste Oeste 5009, na Barra do Ceará. Yeah. A Sorria Leste conhece a importância de um sorriso bonito, mas tem certeza de que a saúde bucal é bem mais do que isso. Ela é um investimento na saúde de todo o seu organismo. Para isso, está pronta para atender a todos com um tratamento de alto nível em condições acessíveis a todos. Com a avaliação gratuita, a Sorria Leste preparou-se para oferecer o melhor tratamento ortodôntico. Da extração ao clareamento, da elaboração de próteses aos tratamentos de canais, chegando à harmonização facial e todo o tipo de cuidado que lhe garanta o mais belo sorriso. Sorria Leste, a clínica dentária que lhe assegura a saúde bucal perfeita nas melhores condições econômicas. Avenida Leste Oeste, na Barra do Ceará. Yeah. Roberto Menescal, como diretor artístico da Poligram, estabeleceu um critério de qualidade inovador. Nessa empreitada estavam sob sua responsabilidade artistas como Caetano Veloso, Gal Costa, Gilberto Gil, Nara Leão, Bete Carvalho, Lúcio Alves, Maísa, Claudete Soares. É gente cujo nome poderia gerar uma enciclopédia musical dos mais ambiciosos níveis. E o inquieto Roberto Menescal se entregaria também aos braços do cinema, compondo também trilhas sonoras. São de sua autoria as músicas dos filmes Bye Bye Brasil e Joana Francesa, de Cacá Diegues, e Vai Trabalhar Vagabundo, de Hugo Carvana. Acrescentamos que Menescal participou diretamente de muitas outras produções. Era um Menescal plácido, dedicado, incansável, o oposto do seu parceiro Ronaldo Boscoli, mas ambos com talentos inigualáveis. Músico não é bem o termo, que eu era letrista, sempre fui letrista, nunca toquei nada, nem caixa de fósforo. Caixa de fósforo toca um pouco, mas nunca fui músico. Então eu transformava, eu levava para as melodias minhas experiências jornalísticas. Por exemplo, Lobo Bobo, é uma coisa hoje em dia ingênua pelo passado tempo, não é senão uma crônica pequenininha de uma situação acontecida comigo numa praia de Copacabana. E assim por diante, quer dizer, o repórter tinha muita influência no compositor, porque eu era letrista, sempre fui letrista. E por envolvimento, processo natural de envolvimento, que eu, naquela época era cunhado Vinícius Moraes. Eu era... João Gilberto morava na minha casa, não tinha onde morar. Chico Feitosa era meu sócio de apartamento. E Carlinhos Lira estava começando. Menescal era o menino, quer dizer, aquele agrupamento de gente que me levou para liderar esse movimento, quer dizer, eram muito mais jovens, e facilitou em muita coisa, em caminhar para esse lado. Os dois estiveram ao mesmo barco por diversas vezes em belíssimas composições. Barco cheio de sonoridade que puxa o céu no encontro com o mar. Como diz a sua canção, o barquinho. Beijo, sol, beijo, barco e luz, dias tão... Por que essa presença tão forte do tema mar nas suas músicas, essa adoração por esse mar? Será que vem no contato com o rio? Não, na verdade, a gente morava em Copacabana, né?
E tudo muito besteirão, tudo, sabe, garotão, e era o mar, era o surf, a gente fazia os primeiros jacaré que a gente chamava, né? E é que foi nascendo aquilo ali, a turma, a praia é a coisa mais aberta para todo mundo, né? Nós fazíamos surf de manhã, jogava futebol à tarde, e à noite fazia um violão na praia, namorava e tal, na praia. O barquinho, né, foi feito no mar. Só que as intenções não são bem a que estão na música. Barquinho, por exemplo, a gente estava enguiçado no mar e indo embora. Dali não tinha mais ilha, era África a primeira. E a gente acabou fazendo uma música que foi a música que mais apareceu da gente, mais fez sucesso. E essa ligação com o mar foi assim. Porque a gente não conhecia nem três ruas para trás, a gente já não conhecia, era só as ruas do mar ali, né? Thank you.
Conheça agora mais uma ação do Projeto Barra Mundo da Casa de Vovó Dedé, compartilhando ideias, promovendo arte e cultura e fortalecendo a economia da Barra do Ceará. Yeah. Ótica Rubi. Com 23 anos de experiência e 13 anos atuando na Barra do Ceará, a France, técnica em ótica e contatólica, tem todo o conhecimento para te auxiliar na melhor escolha para a sua visão perfeita. Óculos e lentes de contato sob medida. Venha para a Ótica Rubi e se encontre com o seu melhor visual. Yeah. E assim foi o programa Roberto Menescal na Casa de Vovó Dedé, um show para nossas memórias, para os arquivos da música popular brasileira. Acompanhe a nossa programação pelas redes sociais, Instagram e Facebook. Inscreva-se também no canal do YouTube da TV Dedé. Deixe o seu like e comentário. Compartilhe com todos os amigos. Os Sons da Casa voltará na próxima semana com mais uma grande novidade da TV Dedé, a TV da Casa de Vovó Dedé. A Casa de Vovó Dedé recebeu Roberto Menescal ao lado do pianista Diogo Monzo e do contrabaixista Bruno Rejan, com um orgulho e satisfação inigualáveis. Ao longo de 6 canções, eles nos trouxeram um Rio de Janeiro, uma bossa nova, um sistema melódico, poético e social que une um Brasil inteiro. A música de Roberto Menescal compõe uma crônica de uma época que se alongará ao infinito. Aqui do meu lado está o Bruno Rejan, que também participou dessa brincadeira, dessa festa que foi feita. E eu gostaria de saber a sua impressão sobre esse dia, a importância desse dia, não somente para você como músico, mas para uma instituição tão grande como a Casa de Vovó Dedé, que trabalha os músicos, que precisa desse incentivo que vocês trouxeram hoje. Esse momento é um momento histórico, né? A gente revive, né, parte da história, né? Da história da música brasileira. A gente está do lado, né? Para mim, está do lado do Roberto Menescal, que é um criador, né? Que é um dos criadores, né, desse gênero fantástico, né, da bossa nova, que é uma música internacionalmente conhecida, né, e apreciada. Então, é como se a gente estivesse ouvindo aquela calmaria do mar, aquele clima da bossa nova acontecendo, né, de verdade, né, aqui em tempo real, né. Então, aquilo ali, esse momento foi um momento mágico mesmo para mim, assim, de colaboração, de participação e de apreciação, né, tudo acontecendo ao mesmo tempo, né. Então eu acho que é importante, para quem assiste, né, vai ser muito interessante, né, reviver isso e ver isso também num novo formato, né, num formato com um pianista, com um baixista e com pessoas que estão se conectando, né, junto com o Roberto Menescal, né, e trazendo essa atmosfera da bossa, essa atmosfera da música brasileira. Eu acredito que um projeto como esse da Casa de Vovó Dedé, que incentiva a cultura, incentiva a aprendizagem, né, o ensino de música, né, desenvolvimento de novos talentos, né, eu acho que isso é fantástico. E isso é uma potência, né, para influenciar novas gerações de artistas. Né, então, essas novas gerações de músicos, artistas que convivem, né, com essa atmosfera, né, né, da música brasileira, de artistas já consagrados, né, que sobem ao palco aqui da Casa de Vovó Dedé apresentando seus trabalhos, é uma experiência fantástica, né, para quem está inserido aqui e para quem também pode assistir, né, fora aqui da casa. Então, a ideia da Casa de Vovó Dedé se expandir e ocupar outros espaços, né, é um presente, eu tenho certeza, para o Brasil inteiro. A sonoridade de encantar todos os deuses da música. Seus parceiros de palco, que não se cansam de afirmar serem seus discípulos, demonstravam a mesma serenidade e competência daqueles que se reuniam no apartamento da Nara Leão nos anos 50 e 60, na Avenida Atlântica, para cantar Um País com os Olhos no Futuro. E Menescal levou de nós o abraço carinhoso, igualmente cheio de sonhos e sons e nuvens e sol e céu e mar e amores tão fortes como o que ele deixou cá conosco. E estou muito impressionado com esse trabalho aqui de vocês, muito mesmo. Sabe? Se todo o estado do Brasil fizesse um trabalho assim, bicho, nós estamos feitos. Pode ter certeza. Sabe? Eu estou muito impressionado.
vou sair divulgando isso, não, não profissionalmente, assim, mas já telefonei e falei, gente, eu estou aqui no negócio que vocês não vão acreditar, né? Vou pegar mais elementos, vou me dar uns vídeos aqui. Vocês estão de parabéns. Realmente o Brasil seria outra coisa se tivesse isso em todos os lugares. Roberto, olha, é um prazer de verdade recebê-lo aqui na casa de Vovó Dedê, uma casa de música. Nós temos de verdade você como um grande ídolo da nossa música. E para finalizar essa matéria, eu gostaria que você deixasse uma mensagem para os nossos alunos. Você pôde conhecer o Lucas aqui, mas deixasse para os outros que não tiveram a oportunidade de lhe conhecer uma mensagem de incentivo, não só para os alunos de violão, mas de todos os alunos que a casa de Vovó Dedê hoje tem aqui na nossa instituição. Bom, primeiro eu quero desejar muito estudo para eles, porque eu estudei muito pouco meu instrumento. E sinto essa necessidade que eu poderia ter estudado muito mais, poderia estar fazendo muito mais coisa. Então eu vejo hoje, quando vejo um cara jovem assim estudando, digo, puxa, por que eu não fiz isso, né? Então acho que vão se formar pessoas muito mais preparadas do que foi a nossa geração. Nossa geração foi rica em criação, em criatividade, mas não tinha muito preparo musical, não, sabe? Acho que uma casa dessa está dando essa oportunidade para as pessoas. Isso vale muito, cara. Vale muito. Vão ser profissionais, não aqui só, para o mundo inteiro. Né? No que você estudou, está pronto, vai para o mundo, cara. Sabe, eu desejo muito, muita saúde aqui a vocês para continuar esse trabalho e, se puder, divulgando para os outros estados que estão muito atrás. Parabéns aqui pelo trabalho. Obrigado, Roberto Menescal, compositor, instrumentista, arranjador, produtor musical, amigo e agora definitivamente parceiro em letra e música da casa de Vovó Dedé. Sinta da nossa parte o mesmo que sentiu ao dizer que Copacabana era um fenômeno geossocial que existiria para sempre. A casa de Vovó Dedé também estará com você para todo sempre. Mestre Roberto Menescal. Obrigado. Thank you.
Música.